2-0, Grupo. A bola à maneira curta, Carlos Martins, a bola cruzada, grande área, Rami Garcia, de cabeça, Luís Álvaro Martins, já está! Gol! É o meu bicho fugir para você! A bola, com força, gol! Benfica, Anselmo a entrar na área e depois a cruzar. Nelson diz que não fez de propósito para tocar com a bola na mão, que não foi propositado, que não tentou de forma intencional colocar a mão na bola, mas o que é facto é que o cinema está de luz. O Bator vai bater o pé à esquerda, tiro! Aliás, a bola em Javi Garcia, a combinar bem Di Maria. Grande passo, atenção, para marcar o tiro. Gol! Oscar Carlos é um grande gol! Boys are in style, they've been offered excellent opportunities. Once a yellow card, is it for Lewis? Bubble put a hand in his face, no doubts about that. There's all kinds of confusion here. It is Ryan Bubble. A bit of a pattern developing here, isn't there, as Liverpool can see the free kick. And they're paying for the penalty which is given. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Por bola para a cara do Luiz Patrício. Agora atirou, já sendo o Luiz Patrício. Atirou, já está.